Eu tô ansioso.
Uma foto aqui pro vlog da Amazônia aqui. Vlog da Amazônia. Só fecha um pouquinho mais aqui, ó, pra sair todo mundo aqui na porta. Aqui. Pode entrar, irmão, pode entrar aí. E aí, todo mundo aí? Vamos lá. Aí, valeu. Thank you.
você daria um contato para a gente no sábado? Um e-mail. Deixa com nós, porque aqui a gente não vai fazer. Mas depois que ele se quer um contato com ele, uh-huh. Mas é um... aproximar com os caras primeiro de Bahia, os caras de Bahia são muito arrumados, organizados, para eles orientarem você. Para quando chegar lá em Sacramento, eu mando a novidade. Eu não frequento o Palmeiras, o Palmeiras mas nunca, acho que nunca ninguém veio do Palmeiras, nenhum mancha dele nunca entrou. Acho que não. Salve, minha vez. Obrigado. Obrigado. Valeu, moçada. Prazer. Muito obrigado. Prazer. Vamos lá que agora está na hora. Estou vendo. Nossa, meu Deus. Garantido, tá? Ah,
Pô, eu não queria ser até chegando no carro, aí tá o coração da partida. Vai, gravar, vou pegar só a cama, a nossa cama que tá lá. É agora, camisa. Aproximar con los caras primero de Bahía, los caras de Bahía son muy armados, organizados, para ellos orientar el museo. Bueno, espera ahí, aquí también. Para cuando llegaba el sacramento, yo mando a la ciudad. Eu não frequento o Palmeiras, sou palmeirense, mas nunca, acho que nunca ninguém veio do Palmeiras, nenhum mancha mesmo, nunca entrou. Acho que não. Vamos, minha vez. Obrigado. Obrigado. Vamos ler a moçada. Prazer. Muito obrigado. Prazer. Garantido após o sol vermelhecer, vermelhou no curral. A ideologia do folclore vermelhou, vermelhou a paixão. Os fogos de artifício da vitória vermelhou. Muito bom, Felipe! Felipe! Bora, bora fazer, bora fazer, bora fazer, bora fazer. Hey.
Mas só tem que avisar que 8 horas, né? Então, 10 e meia. Lugano, tá comendo ponto no CV? Eu sou mais alto que o Lugano, acho que na cabeçada ganhava dele. Lugano, vem cá, Lugano. Alô. Não, o Lugano é maior. Não, na cabeçada. É maior. Ele faz o gol, você manda a zaga, marcou. Vai o gol. Vai o gol. Que é o seu gol, velho. Olha aí, mas Uruguai, meu amigo. Uruguai não perde a viagem, não, meu amigo. Só escorado aqui. Uruguai não perde a viagem. Isso, conhecendo? Pagar oi? Estou conversando com os Libertadores aqui. A noite de intercambiar coisa. Olha aqui, os mais Libertadores aqui. Felipe, olha aí. Como que é aquela música da tal? Os meu time não tem ainda. Então vamos? Vamos? É uma música, ó, Lugano. A Tati ficou 10, 12 anos com a gente, com o Nhan, com o stand-up, que aí talvez seja a Cunhã mais longa. O Nhan se chama na Cunhã Poranga, ela mais bela. A mulher é mais linda da aldeia. Mulher é mais linda, não garantia. Ela que se acha, né? A mulher que se acha, o centro do mundo. Naquele momento, o centro do universo. Mas o importante é que... tem ninguém. Abre que ela vai dançar agora. Não, eu também não vou cantar mais. Eu não canto mais. Não, não, não. Nesse momento, você só vai ser o centro. Você vai ser o centro do nosso universo. Mas você vai dançar faz tanto tempo. Neste momento, você vai ser o centro do nosso universo. Só. Faz tanto tempo. Exuberante na rede, a dança, guerreira.